Roda. Puxa. Oba, oba! Alegria, alegria! Primeiro bote de 2015! Sim! Isto não tem graça. Já teve? Agora já não tem. Sim! Cá estamos, 2015, primeiro bote. Brinquedo novo, pois é, estamos com um brinquedo novo que ofereci a mim mesmo. Mas o brinquedo que eu mais curto, roubei aos meus filhos. Pop it! Puxa! Grita! Sim! Bom, hoje decidi falar-vos como é que o pessoal da Margem Sul comunica no trânsito. Mais precisamente no que à linguagem gestual diz respeito. Porque eu acho que é importante descodificar alguma sinalética para quem não está familiarizado com os códigos margem-sulenses. Por isso, cá vai! Olá! Adeus! Gaja boa! Gaja boa com artrose! É servido? Vamos dar uma volta? Vamos dar uma volta tu e a tua irmã? Dois cafés. Tens 2 minutos para esvaziares o cofre. Psst, psst, chega aqui. Preliminares. Gustavo Santos antes de Charlie Hebdo. Gustavo Santos depois de Charlie Hebdo. Trânsito na ponte. Canal vaginal de uma concorrente da Casa dos Segredos. Tudo cool? Impressão digital na esquadra da Cruz de Pau. Nada cool. Isto é um assalto. Isto é gay. Isto também é gay. Velho em contramão na A2. Operação stop na A2. Mais logo dançamos kizomba? Amanhã tens de ir ao centro de emprego, depois passo para a tua casa e vamos comer uma cachupa à tia Bé. Se puderes, leva a tua prima, não a Neuza, a Romina. Ah, ela foi estudar agronomia em Aveiro, então leva a Neuza. Dou-te um toque quando sair, ok? Ah, e lembra-me a tua morada, se faz favor. Pronto, e é isto. Foi apenas uma amostra. Se tiverem mais alguns sinais no trânsito que queiram partilhar, pois façam favor de me enviar. Um passaralho. Dois passaralhos a dançar kizomba.